Lendas da Ciência. Devir. Distribuição Sinapse. Versão brasileira RGA. Rio. Go. If you got a camera right there, could you get us a photograph of the middle spa on the V2 lower blanket? That's the middle spa on the plus V2 lower blanket. Not yet. You're close. Okay. Acreditamos que tudo permanece, nada muda. Por quê? Porque nossa vida é breve, nossa memória fraca, nossa ciência recente e nossa história curta. Acreditamos que tudo permanece porque confundimos o tempo das coisas com rastros humanos, com a história, com nossos idiomas. Ao contrário, nada subsiste por muito tempo. Tudo muda, tudo nasce, se torna, se transforma ou evolui. Por exemplo, a flora, as ninféias, os nenúfares, as plantas angiospermas surgidas na era secundária há 140 milhões de anos. A fauna, os dinossauros tão famosos que surgiram da mesma forma que desapareceram. Os homens também. Esse animal que a ciência chama de Homo sapiens. E a história que nasce com a linguagem e as civilizações que sabemos que são mortais. Tudo muda, nasce, se torna. O ar e o mar são sacudidos por tempestades, a terra que treme, o fogo que se apaga. Sim, nada subsiste por muito tempo. Tudo muda e tudo se torna. Mas como muda? Como muda? Ao longo de que tempo? Um tempo curto ou longo? O que é um jardim botânico? É a projeção de um mundo inteiro em um pequeno espaço. É uma coleção, um resumo, um banco, ou como se diz hoje, um banco de dados. É uma conta em banco da natureza. Nele estão todas as plantas, e é bom lembrar, muitas gerações de naturalistas viajaram pelo mundo inteiro para trazer o máximo de plantas possíveis e até todas as plantas do mundo. Mas depois que as plantas foram reunidas, é preciso fazer duas novas operações.
Primeiro, nomear. Depois, classificar. Por que se dá nomes científicos a cada planta? Simplesmente para que os cientistas se entendam entre eles. O jardim é um banco, mas também é um dicionário. Ou seja, o local da língua dos cientistas naturalistas. O jardim coloca lado a lado plantas do mesmo gênero. Depois, da mesma espécie. Depois, da mesma classe. Do mesmo entroncamento e assim por diante. Portanto, o jardim é um espaço abstrato porque reproduz a classificação. Ao mesmo tempo, é um local totalmente real, mas quase ideal, onde a classificação ou a árvore genealógica das espécies se reproduz. Um curioso jardim que é uma memória, já que é a memória do conjunto dos seres vivos do mundo, como um dicionário que reproduz um mapa. Mas um mapa real da geração dos seres vivos. Uma determinada planta que está no jardim botânico ao lado de outra, na realidade, uma fica no Chile e outra na Sibéria. Colocam uma ao lado de outra plantas da mesma espécie que vivem, na realidade, em climas diferentes. Algumas vão morrer ou desaparecer completamente. Outras não irão se adaptar ou perecerão. Ou, pelo contrário, irão se comportar perfeitamente e continuarão existindo. Mas se elas se adaptam, será que vão se transformar? Eis a questão. Se a planta se adapta, como ela se transforma? Por que mecanismo? Esta é toda a questão que vai nos levar da classificação do jardim à evolução. Veremos que as grandes árvores de classificação, projetadas em paisagens do jardim, poderão parecer, para os naturalistas, um corte de outra grande árvore criada muito mais tarde, a da evolução. Trata-se do tempo. No dia 27 de dezembro de 1831, um navio de 3 mastros da Marinha Real deixa Devonport sob o comando do capitão Robert Fitzroy. A bordo, 76 tripulantes e um jovem de 22 anos, recém-diplomado em Cambridge, naturalista de vocação, Charles Darwin. A missão do Beagle era explorar e fazer o levantamento topográfico das costas da Patagônia, Chile, Peru e de algumas ilhas do Pacífico. A viagem durou 5 anos. Passando pelas ilhas de Cabo Verde, pelo Brasil, 2 anos na Patagônia e Terra do Fogo, pelas costas do Chile, as do Peru, as Ilhas Galápagos, Tahiti, Nova Zelândia, Austrália, Ilhas Maurício, Santa Helena, Cabo Verde novamente, Brasil e, finalmente, Inglaterra. Agora coloca-se a questão do tempo. Pouco nos importamos com aqueles que, na época, achavam que o mundo tinha apenas 6 ou 7 mil anos. Mas será que podemos zombar deles? Será que, depois de milhares, milhões e bilhões de anos, podemos realmente imaginar o que é 1 milhão ou 1 bilhão de anos para a evolução das coisas? Aqueles que achavam que o mundo tinha apenas 6 mil anos, apenas projetavam nas coisas o que se sabia da história dos homens. Ou seja, da história da linguagem. Eles achavam que o mundo era uma língua, que era apenas o que se dizia sobre ele. Eles não tinham levado em consideração o tempo real do mundo. E neste tempo real,
começaram as dificuldades. Porque os astrônomos começavam a ter uma vaga ideia do tempo necessário para o resfriamento dos planetas, por exemplo. Mas este tempo não era o mesmo que aquele que os geólogos precisavam. E quando se compara o tempo da astronomia, o da Terra, o dos vivos e o da história, os cientistas começaram a ver que não havia relação entre estes tempos de tão variados e diferentes que eles são. Portanto, é preciso fazer um duplo esforço. Primeiro, imaginar o que quer dizer a dilatação deste tempo, quando ainda se acreditava apenas na antiguidade da história. E segundo, que cada ciência dilata o seu tempo e de um modo diferente das outras. Era muito difícil reunir esses tempos diferentes. Ainda mais que por trás disso estava a teoria de Newton, à espreita. A teoria de Newton era uma teoria mecanicista. Ela só tratava de forças e movimentos. Assim sendo, o mundo já devia obedecer às leis de Newton desde o início. Quem era newtoniano não podia ser fixista. Não se entendia por que o relógio, que funcionava perfeitamente, mudaria de forma, de força ou de movimento, se ainda funciona hoje como funcionou ontem, anteontem e assim por diante. Mas muitas vezes se esquece de dizer a que ponto houve uma batalha profunda entre o modelo mecanicista newtoniano, que levava a um certo fixismo, e o modelo darwiniano, que fazia com que se considerasse as coisas em processo. Ao longe, a terra, o litoral da Bahia. Estamos na floresta sul-americana. A beleza das flores enlouqueceria qualquer florista, escreve Darwin.
Em uma praia de Bahia Blanca, perto de Buenos Aires, Darwin desenterra ossos de espécies gigantes extintas, um bicho preguiça, um tatu e um lhama. A maioria tem equivalência hoje em dia, como o guanaco. No Jardin des Plantes, em Paris, há um museu de história natural. Local de memórias da infância, dos quebra-cabeças onde o deslocar de apenas uma peça pode nos levar às origens humanas há 100 mil, 1 milhão ou 1 bilhão de anos atrás, dependendo do que fóssil ou esqueleto pertence, ou se é um simples visitante ou o fundador da paleontologia. Como dizia Georges Cuvier, dê-me apenas um osso ou um fragmento de osso e eu reconstituirei o animal inteiro. Georges Cuvier passou tempo colando peças dos grandes fósseis, dentre os quais alguns foram encontrados na própria Paris e outros que lhe foram enviados de todas as partes do mundo. Nesse paciente trabalho de reconstrução, temos diante de nossos olhos centenas de esqueletos compostos, às vezes de 13 mil peças separadas. Esse trabalho não pode ser feito sem uma teoria. Teoria baseada na harmonia do ser vivo. Como uma grande cabeça pode corresponder obrigatoriamente a um grande pescoço e permite reconstituir o quebra-cabeça. Como ele considerava que as espécies não mudavam? Ele era fixista. Por uma razão muito simples. Cuvier era um brilhante paleontólogo. Conhecia perfeitamente os fósseis de eras desaparecidas e considerava que estes representavam espécies que tinham desaparecido completamente do planeta. Ele acompanhava a sua doutrina fixista de outra doutrina, chamada a teoria das catástrofes. A catástrofe mais conhecida foi a relatada pela Bíblia, o dilúvio, com a erradicação completa de todos os seres vivos, devido à subida das águas e à conservação de apenas um pequeno grupo na famosa arca do patriarca Noé. Ele considerava que a história do mundo tinha sido escandida por imensas catástrofes que eliminaram todos os seres vivos e uma nova criação intervinha para reabitar o mundo de seres vivos. Ele foi um fixista de época em época, separadas por cortes. A grande inundação durou 40 dias. O nível da água sempre aumentava até que as mais altas montanhas fossem completamente cobertas.
A água subia a mais de 7 mil metros acima dos cumes. Tudo que era vivo e se movia por terra pereceu. Pássaros, gado, animais selvagens, bichos da terra, assim como os homens. Gênesis, capítulo 7, versículo 4. Perto da Baía de Nassau, um avestruz fêmea foi capturado e encaixotado para ser levado para a Inglaterra. Depois, ele será chamado de Nandu de Darwin. Perto do Estreito de Magalhães, Darwin prevê a extinção da raposa. Ele estuda uma espécie de molusco e percebe que sua fecundidade não basta para garantir a sua sobrevivência. 16 de março de 1834. Fiquei surpreso ao contar os ovos de uma grande lesma branca. Uma lesma do mar com 9 centímetros de comprimento. Havia 6 mil ovos. No entanto, essa lesma não é comum, pois mesmo que eu estivesse sempre ocupado procurando-as entre as pedras, vi apenas 7. Mas não há erro mais comum entre os naturalistas do que este. O número dos indivíduos de uma espécie depende da força de propagação da mesma. De junho de 1834. De manhã, finalmente entramos no Oceano Pacífico. Passamos pelas fúrias ocidentais e orientais. Um pouco depois, ao norte, estava a Via Láctea, passagem assim chamada por causa da grande quantidade de recifes que deixa o mar branco de espuma. Bastaria um olhar neste litoral para quem não está acostumado ao mar ficar durante 8 dias imaginando naufrágios, perigos e morte. É com este último olhar para esta cena terrível que nos despedimos para sempre da Terra do Fogo. No mar, março de 1835. Navegamos em mar calmo desde Valparaíso, o que torna a viagem mais agradável, pois sempre estou sujeito a enjoos. Ontem, por volta de meia-noite, o vigia me chamou na ponte para me mostrar ao horizonte uma espécie de grande estrela. Ela aumentou quase o dobro de seu tamanho inicial e por volta de 3 horas da manhã pude ver um espetáculo magnífico. A erupção de um vulcão, o Orsono, a 120 quilômetros do navio. Com o telescópio, vimos em meio às esplêndidas chamas vermelhas, objetos pretos sendo constantemente lançados e caindo. A luz foi suficiente para iluminar o mar. De manhã, o vulcão volta à sua tranquilidade.
Darwin aborda Valdívia. Concepción, ao norte, é destruída em poucos segundos. Ele vê as ruínas, o solo remexido de 1 a 3 metros. Ele anota o seguinte em seu caderno de viagem. O soerguimento desta região oferece um interesse muito particular porque foi palco de um grande número de violentos terremotos e por causa da grande quantidade de conchas espalhadas pelo chão, a uma altura de provavelmente 180 ou até 300 metros, creio eu. Nos Andes, acima de Valparaíso, encontram-se conchas fósseis a 4 mil metros. Todos estes elementos indicam um lento soerguimento da crosta terrestre. São fósseis, peixes de formas raras, conchas. Às vezes há dois fósseis de uma mesma espécie ligeiramente diferentes. Cada um é datado, 70 milhões de anos para um e 10 milhões para outro. Também há conchas terciárias dos arredores de Paris. Sabemos que é uma história da Terra, é a geologia nascente e o ser vivo. O ser vivo não é fixo como pensava Cuvier. É o que explica a sua diversidade. A vida foi se passando sem interrupção de suas origens aos dias de hoje. As espécies derivam umas das outras ao longo dos tempos geológicos e, acima de tudo, as mudanças que interferem são muito, muito longas, de milhões de anos. Existe aí a grande ideia da evolução. O homem que descobre o tempo. O tempo da vida se chama Jean-Baptiste de Monet, cavaleiro de Lamarck. Ele acaba de entrar para o Museu de História de Ciências Naturais como professor. Ele é médico e botânico. O ano é 1793. Pela primeira vez, ele faz com que intervenha a imensidão da dilatação do tempo. Ele pede um tempo enorme, de longuíssima duração, para que os organismos se transformem. A palavra longo é repetida. E esta duração acontece em uma palavra que é muito importante para ele e que repete a cada página de sua filosofia geológica. É a palavra circunstância. Lamarck acredita que há uma lei da natureza que se desenvolve para transformar as espécies da mais simples às mais complexas. Essa lei passa pelos reinos da fauna e da flora, mas esta lei é constantemente abalada pelo fato de que cada grama, cada planta, cada animal, cada ser vivo está mergulhado em circunstâncias, sejam elas de local, de tempo, climáticas, ocasionais, tempestades, catástrofes. É o que hoje chamaríamos de meio ambiente. O meio dos elementos que cercam o ser vivo. E diz ele, é a mudança destas circunstâncias que determina a mudança das necessidades. A mudança das necessidades determina a longo prazo uma mudança de ação, que por sua vez determina os hábitos, e assim a mudança dos órgãos.
E ele diz, grandes mudanças de necessidade provocam grandes mudanças nas ações. Uma longa repetição das mesmas ações gera hábitos. E uma longa prática destes hábitos causa transformações nos órgãos. Quando Lamarck trouxe o seu exemplo, que é ridicularizado hoje, da girafa que tem um pescoço muito comprido, pois ao longo das gerações o pescoço foi se alongando até alcançar uma determinada altura para comer as folhas de algumas árvores muito altas, Darwin traz o exemplo do urso polar, que de tanto nadar de boca aberta nas águas geladas, transformava-se aos poucos em baleia. Com a zombaria dos colegas, ele retirou este exemplo do seu texto. Portanto, a ideia do que mais tarde passaríamos a chamar de hereditariedade é compartilhada por boa parte dos cientistas da época que não conheciam a genética nem a hereditariedade. Não havia ciência da hereditariedade nem da genética. Mas o que diferencia as obras de Lamarck e de Darwin é que, além da afirmação da evolução, há um sistema racional de explicação do mecanismo da evolução. Claro que os animais se transformam, mas como eles se transformam?
Setembro de 1835, Ilha James, arquipélago de Galápagos. Eu nunca poderia ter imaginado que ilhas que se situam a cerca de 50 ou 60 milhas de distância, quase todas de frente uma para a outra, formadas das mesmas rochas, sob um clima absolutamente igual e praticamente todas da mesma altura, pudessem ter animais tão diferentes. Darwin compara espécies de pássaros, fica impressionado com a incrível variação das plantas e animais de uma ilha para outra. Ele cataloga 71 espécies vegetais, das quais 38 são específicas do arquipélago e 30 só na Ilha James. Da mesma forma que durante o seu crescimento, os brotos produzem outros brotos que espalham galhos por todos os lados que sufocam e ultrapassam os galhos mais fracos, creio que a geração agiu do mesmo modo para a grande árvore da vida, cujos galhos mortos e quebrados foram abafados nas camadas da crosta terrestre, enquanto as magníficas ramificações vivas e sempre renovadas cobriam a superfície. Os fósseis encontrados na América do Sul não são muito diferentes dos das ilhas. As espécies vivas são muito diferentes. Por quê? Olhando os fósseis de tempos mais recuados, parece que cada animal tinha um ancestral com o qual pouco se assemelhava. As tartarugas e iguanas de Galápagos são diferentes dos da América do Sul. Durante milhares de anos, aprenderam a se adaptar a seu meio. Para isto, eles evoluíram. É a explicação de Darwin. Eles se transformaram. Mas o essencial é descrever o mecanismo da evolução ou da transformação. E Darwin inventa realmente este mecanismo com o nome de seleção natural ou de persistência do mais apto. E na origem das espécies, ele diz: chamo de seleção natural ou de persistência do mais apto o desaparecimento das variações que não são favoráveis e a manutenção das variações que o são. Esta ideia de seleção natural é tão simples e brilhante que pode aparecer na forma de uma tautologia. Os mais aptos persistem, pois os que persistem são os mais aptos. E o meio se encarrega de fazer a seleção. Esta é a seleção natural, onde desaparecem as variações que não se adaptaram. Portanto, a seleção natural é um mecanismo a posteriori. É depois da mudança de forma que ocorre a seleção natural. Muitos naturalistas fizeram viagens como esta para Galápagos e fizeram observações muito parecidas com as de Darwin. O que diferencia Darwin de todos os outros não é o fato de ter feito a viagem, pois quase todos a fizeram. Também não é o fato de ele ter observado de perto determinados casos, e sim que a partir de tal animal em Galápagos, ou de tal organismo vivo e suas variações, ele tenha pensado em um sistema explicativo racional, que é o da mutação e seleção, ou seja, a transformação e a seleção natural. Foi o que fez Darwin ser Darwin. Mas agora toda a questão é saber como é feita essa transformação. Neste ponto, existem apenas duas respostas. Uma é lamarckiana, é o meio que se encarrega da transformação.
Em relação a isso, Darwin é tão lamarckiano quanto o próprio Lamarck. Mas há uma segunda possibilidade que parece ter sido confirmada pela ciência contemporânea, que é o acaso. As variações e transformações ocorrem por acaso. E é só mais tarde, quando se teve a ideia extremamente precisa do que é o material genético, que se descobre o que é uma mutação. Claro que a palavra mutação não foi usada por Darwin. Esta palavra só será entendida muito depois e dominada pela ciência. Ao largo das Ilhas Coco, outubro de 1836. Darwin entende que o lento movimento de depressão da crosta terrestre sob o peso dos restos sedimentários encontra o leve soerguimento marinho causado pelo crescimento dos corais. O lento encontro destes dois movimentos cria os atóis. Ele anota em seu diário de bordo: à medida que o recife vai afundando, os corais se desenvolvem vigorosamente, sempre subindo em direção à superfície. Mas à medida que a ilha afunda, a água cobre o solo. As montanhas isoladas formam ilhas separadas dentro de um grande recife, até que o ponto mais alto da ilha desaparece. Assim que ocorre o desaparecimento, temos um atol perfeito. Tirando a ilha do meio de um recife barreira, resta um atol. Como um geólogo que viveu 10 mil anos, com cuidado de considerar as mudanças em sua vida, poderíamos aprender a conhecer o grande sistema em virtude do qual a superfície do globo se modificou tão profundamente e a terra e as águas mudaram tanto de lugar. A descoberta do transformismo de Lamarck para os vivos ou da evolução de Darwin é contemporânea da mesma teoria em geologia, que é a ciência da Terra. Para a Terra e a sua evolução, passamos a precisar de um tempo tão longo quanto o que os naturalistas precisaram para explicar a evolução dos seres vivos. E mais tarde, precisaremos da mesma dilatação de tempo para explicar as transformações hominianas, não só da história, mas do Homo sapiens, do Homo erectus em geral. Portanto, as três ciências seguem todas quase no mesmo passo: a ciência da Terra, dos seres vivos e a do homem. Para entendê-las, precisamos de uma incrível dilatação de tempo. Todo o século XIX teve como centro a preocupação da duração do tempo, a dilatação, a natureza e o efeito do tempo nas leis gerais de cada ciência determinada. Esse tempo é o do envelhecimento, do nascimento, da invenção, da descoberta, do contínuo brotar de uma constante novidade. Quando Beagle sobe o Oceano Atlântico em direção à Inglaterra ao fim de uma viagem de 5 anos, Darwin sabe que o que vemos nem sempre é. Ele sabe que as espécies evoluem, que a vida na Terra tem uma história,
sabe como contar a origem das espécies e a do homem. Ele tinha 27 anos. Ao fim de sua vida, Darwin escreve alguns textos onde ele acredita que na sobrevivência do mais apto, o mais apto é aquele que na espécie humana inventa o altruísmo. Ao contrário do que se pensa, o mais forte, o que ganha, o vencedor, talvez seja aquele que nos leva à regressão. Curiosamente, a força bruta e física não é o que mais vale em nossa sociedade. Curiosamente, os velhos podem ter ideias geniais. Curiosamente, Homero era cego, Beethoven surdo e Toulouse-Lautrec paralítico. O que teríamos feito se o darwinismo social somado ao eugenismo tivesse eliminado Toulouse-Lautrec quando criança ou Homero porque era cego? Consequentemente, o progresso de nossas culturas e das civilizações parece ligado à proteção dos fracos, à veneração dos pobres e, às vezes, avança a partir dos mais miseráveis. Portanto, o darwinismo social, da forma como é interpretado na luta do mais forte e na sobrevivência do mais poderoso, é uma doutrina mais do que falsa. É criminosa. A verdadeira doutrina é a da fraqueza. O progresso humano passa pela proteção dos fracos. O progresso da humanidade passa pela miséria e não pela riqueza. Pela fraqueza e não pela força. Pela fragilidade e não pelo poder.